podcast do 44 ao 54, pois se veste essa numeração, o seu lugar é aqui na Uber. A Uber que tem peças muito bacanas, não é? Eu acho, sou suspeita. Não, eu não sou suspeita, eu acho também. Não, sinceramente, em tamanho grande, eu acho que a gente procura trazer qualidade. Essas coisas todas que eu acho que a mulher tem que estar bem vestida. Gente, assim, ó, quem passar aqui na frente da vitrine da Uber vai ver uma jaqueta vermelha. Ai, tá linda aquela jaqueta, muito linda. Tá linda, ela não está aqui, mas ela está na vitrine. É, a gente hoje separou. Vamos lá, o que separasse hoje? Eu separei umas coisas bem assim, procurando botar uma coisa bem esportiva, com uma coisa mais arrumadinha. Que não, e o bacana é que as peças da Uber, elas são atemporais, não é? Exatamente. Então são peças que tu sai usando por muito tempo, não é? Como uma camisa dessa. Eu gosto de roupa que tu possa fazer isso. Claro. Que tu usa no outro ano com uma outra versão, entendeu? Tá, hoje, esse ano tu usa com uma saia, amanhã tu usa, no outro ano tu usa. Não, uma e calça. Uma camisa dessas, tu pode usar. Olha até com uma regatinha branca no verão, ela aberta. Lindo. Fica lindo, né? Eu acho muito chique esse xadrez. Eu também acho gosto. Interessante, tá hiper moderno, né? E eu peguei e botei com essa saia de couro. Ela é linda, essa saia. Que ela é um charme, ela é lápis, mas não ela chega a ser... Ela tem uma fendinha atrás. É, ela não chega a ser aquele lápis que deixa sim, muito... Sim, ela cintura... E não chega aquela coisa de ficar boazuda, sabe? Sim. Fica uma roupa bem elegante. Essa outra aqui, que é do mesmo xadrez, que eu acho linda. Ai, que linda! Que fica bonita. Ai, essa eu blusa. Eu adoro essas blusas assim, amplas. Também acho linda. Aqui, ó, Carmen, ela tem um leve franzidinho com esse arremate em couro. E olha que bonito que fica. Peguei essa calça aqui, ó, que fica super sim. bonito. E essa aqui com uma saia também fica lindo. E peguei esse casaco aqui, que ai, eu que acho lindo. Um charme. Tá? Que ele parece um jeans, olha aqui que lindo. Tá muito lindo mesmo. Olha aqui que roupa linda. Adorei. E esse casaco, ele tem a frente aqui, uma malha. Parece que tem uma pelúcia dentro. E por dentro, né? O forro dele. Não é o forro, é o tecido mesmo que é assim. Sim, ele é todo peludinho. Então ele é bem gostoso de usar, sabe? Isso aqui que eu acho chiquérrimo, olha que, ai, que camisa linda. Ele é um suede, né? Suede. Ai, olha que interessante, gente, essa manga. Olha aqui. Muito que linda. E peguei essa calça aqui pra fazer o tipo... Sim, fazer tipo... Fica quase que um macacão, né? Exatamente. Olha que lindo. Muito. E essa calça é muito chique, ó. Olha que graça, tem um zíperzinho aqui. Dá pra deixar abertinho, dá pra deixar né? aberto, né? Essa aqui é a proposta mais esportivona, que é essa calça. Eu adorei essa calça. Bom, os brancos, tá todo mundo usando branco, eu acho chique. E mais chique ainda no inverno, eu acho, né? Cara? E a jaqueta oversize é um a jaqueta oversize. Que linda que tá essa aqui. Linda, né? Ah, eu ia arrumar os broches e esqueci. Queria botar os broches aqui. Em homenagem, certo? Exatamente. Porque eu sou a mulher do broche. Eu tipo, puxa, eu esqueci em casa. Não, mas tá lindo assim. E a camisa igual. Embaixo é uma camisa de seda. Olha e que ela linda. Tem uma gravatinha. Se quer usar a gravatinha, usa. Mas olha que roupa bacana. Tá show. Olha aqui. Fica lindo, bota né? Bota um tênisinho branco, né? Fica lindo. Fica muito chique. Adorei. Essa estampa desse casaco é uma estampa mais arrojada que eu acho. Que eu amo esse modelo? E eu amo essa cor. Tá muito na moda esse tá. Mostarda, né, e tal. Olha que lindo que tá é isso aqui. Mesmo. Ele é um linha A. Parece não um chavron, né? Não marca nada. Fica lindo. Daí peguei uma calça bem sequinha, preta. Ó. Show. Vou usar com isso aqui. Isso aqui em cima de qualquer vestido fica maravilhoso. Com certeza. E aqui que eu acho muito interessante. Eu já gostei das cores ali. Ai, que bonito! Essa fábrica... Que vestido ela é lindo. Muito feliz nas estampas. Ó, ele tem essa fenda aqui na lateral. Ai, adorei olha, esse vestido. Olha que lindo aqui. Muito lindo, ele. Acho essas cores muito, muito elegantes. Muito chique. Esse aqui tem mais curto também, tá. Sabe? No, na altura do joelho. Não gosta de longo. E peguei esse casaco aqui, que é um over, assim. Ela sabe tudo, olha essa aqui, mulher. Que lindo. Olha que lindo. Tá lindo. Esse casaco é um suede, tá? Mas muito com gostoso. Com aquela proposta, assim, bem casaco sim, parece mesmo. Quase um trench, né? Exatamente. Acho só lindo esse casaco. E esse vermelho é o mesmo modelo, e aqui é a outra estampa do vestido. Olha que lindo. Realmente, as estampas são muito lindas. O outro tem nesse comprimento e esse tem o comprido. E eu amo vermelho com roxo. Eu também. Então, olha aqui que luxo. Eu amo vermelho com roxo. Esse casaco tá incrível. Olha isso aqui. Esse é igual ao bege, né? É igual ao bege. Ai, adorei isso aqui. Ah. Essa é minha escolhida. Adorei essa. Ai, e se eu escolhi ela também? Que bom, sinal que as duas. Ó, a nossa escolhida de hoje, então. Você não acha que é essa aqui irmão. Que tá linda de morrer. Tá adorei, lindo. Adorei. E tu vê, tu tá com uma roupa confortável.
elegante, sabe? Sim. Eu acho que tudo tem que unir, o conforto e a elegância. Pode até botar uma botinha. Porque aquela desculpa. Baixo vermelho, né? Porque aquela desculpa de que não pode estar elegante porque tem que estar confortável. Ah, não. Aqui não isso pode. Já era. Aqui não pode. Por isso que a gente chama a Uber. E a Uber fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E é bacana o quanto a Uber incentiva as mulheres a estarem femininas, arrumadas, bonitas, ah, né? É verdade. E confortáveis. E tudo confortáveis, senão ninguém é feliz, minha filha. É isso aí. Semana que vem a gente volta com mais Uber.